aquilo que fizeram, a Cidade Mestre, todos os músicos. Muito bom, a gente agradece por esse show. Eu quero, em nome do BDMG Cultural, agradecer ao público, aos musicistas, todos que passaram por esse palco, toda a equipe técnica e de produção. O nosso agradecimento também aos parceiros, CCBB, essa casa, e a Rede Minas. Eu quero convidar vocês para acompanharem a nossa programação pelo site do BDMG Cultural, que é .mg.gov.br, também tem Instagram. E a mesma coisa para a programação do Centro Cultural Banco do Brasil, tem o Instagram e o site é bb.com.br/cultura. É isso, gente. Eu quero aproveitar, desejar um ótimo Natal para cada um de vocês, falar que a gente se encontra novamente em 2022, na 21ª edição do Prêmio BDMG Instrumental. Viva a música instrumental mineira, se cuidem, boa noite.